Nós estamos fazendo? A gente está fazendo, eu vou fazer bolo, tô cortando a mandioca para fazer bolo e a Cecé tá descascando o coco. Para fazer o quê? Para fazer bolo também. De mandioca, que é para uma fogueira que a gente vai fazer aqui na casa da neta, aqui em Salgadalha. Bahia. Bahia. Últimos momentos de Alexandrina na Bahia. Não. Essa agora esse ainda tem amanhã, né, ainda tem amanhã. É, mas pra mim parece que já acabou já. Não, ainda continua aqui ainda. Ai. Depois eu vou embora, viu, gente? Mas depois eu volto. Você volta? Eu volto. Ai, Alexandre, já falou isso um par de vezes, hein? Oxi. O povo vai cobrar. Eu volto. Eu vou alugar uma casa aqui e vou morar, se Deus quiser. Roça ou cidade? Ah, não, aqui na cidade. Na rua? Aqui na rua, é. E ali, o que, que aquela moça tá fazendo no milho lá? Vamos ver. O que, que vai sair aí, dona Neta? Vai sair canjica. Canjica. Vai sair caldinho de milho. Caldinho de milho? É. Escuta, mas esse milho tá já com diversos pontos de maturado, né? Vai, dá pra fazer canjica com ele assim? Aqui tem mais, tem. Ah, tem outros aí dentro. Porque esse tá com mais seco. É, com seco não dá muito bem, não, né? Aqui o verdinho aqui. Ah, esse tá mais pra canjica, né? É. Ó, canjica aqui no Nordeste é a mesma coisa que curau lá em São Paulo, viu? Eita, que esses milho é bom pra assar. Ah, esse tá mais no ponto de assar mesmo, comer, né? Comer assado na fogueira. Opa! Tem batata doce também hoje? Tem. Vai ter de tudo. De tudo. Aí, Alê. É, ué, peraí. Peraí que eu vou jogar essa água aqui. Esse bolo que você vai fazer, é receita sua ou é da televisão? É da televisão. Não acredito. Não, eu tenho uma receita, mas a minha é diferente. Mas como eu já fiz a minha muitos dias, daí eu vou fazer uma hoje que eu aprendi na televisão. Ana Maria Guedes ou Edu Braga? Com Ana Maria. Ana Maria. É. Obrigado, Ana Maria. Mas ela, não tem problema, gente. Eu faço a da Ana Maria, se vocês quiserem, vocês fazem as minhas, tá bom? Se a Ana Maria quiser, faz a sua também, né? Se ela quiser, ela faz as minhas. A gente tá trocando de receita, não tem problema. Já estão com madre assim, é? Já. Ana Maria. Daqui a pouco vão te englobar, hein, Alexandre? Não, não. Tome cuidado. Não, pra Globo eu não quero, não. Não é o meu sonho pra Globo. Não é teu sonho? Qual é o teu sonho, Alexandrina? O meu sonho é continuar viajando. Quero viajar por esse país. Eu quero viajar por esse país. Porque é assim que eu fico feliz. Aí eu vou viajar sim, vou viajando. Onde eu parar eu vou morar. Eu vou botar você pra viajar com o Valdomiro. Tá bom. Pode, tá bom? Pode pôr. Beleza. Mas olha, Valdomiro, eu só viajo com você se você... Eu só viajo com o Valdomiro se ele prometer que vai largar o cigarro, porque eu não vou viajar com ninguém fumando. Muito bem, Alexandrina, agora eu gostei. Os milho banguelo. Nossa, mãe do céu. Tá vendo? Viu, Valdomiro? Só falta vou viajar assim, porque às vezes eu vou dormir, querer dormir na posada, e na posada não pode fumar. E também eu não é pra. Não gosto de quem fuma perto de mim, porque fica muito fedido. Tá certo. Agora eu vou entrar num acordo com o Valdomiro, que ele só vai viajar com você. Se ele parar de fumar. Não, se você não comer de noite antes de dormir. Ah! Tá bom? Isso aí é fácil. Legal. Fala aí. Isso aí pra mim é fácil. Como é que você tira esse coco assim? É com calor? Tirando. Coloquei a faca assim. Ah, você enfia a faca um pouquinho por dentro, ele né? Ele saiu inteirinho, tá vendo? Cuidado com a mão, okay. Eu já me acidentei aqui, ó. Hoje? Agora. Pois é, viu, Valdomiro? Porque eu tava olhando no é de casa,
O povo coloca a faca assim dentro do dente do alho e o alho sai todinho sem a casca. Ah, eu já vi. Parece que tá dando maior sucesso esse truque aí, né? Tava no programa de No É de Casa. Aí, Alexandre, você precisa aprender esse jeito aí. Eu vou aprender, eu não assisto o É de Casa, não tenho tempo. Você é da rua agora, né? Eu sou da rua, daí eu não. Não tem tempo mais não de ver. Não tenho tempo, é. Também você só fica vendo o padre. Ah, porque é um padre daquele, a gente não pode deixar de ver, ó. Viu o padre? Não, é amanhã. Hoje é domingo? Ela viu o padre. Hoje, ontem, no casamento horas. Tabaréu, ela viu o padre. Ah, mas aquele padre lá era muito feio, credo. Ah, tu tá falando eu quero, padre, eu quero ver o padre Alexandre Campos. Ô, padre, se você quiser vir me ver também, você pode, viu? Você pode, se você quiser. Pode. Você está autorizado a me ver. Você está autorizado, amigo. Essa é a Alexandrina, padre. Gente. Eu gosto de assistir aquele programa do padre. Hã? O padre Tentação? O padre Tentação. Vamos mudar de assunto aqui, que o negócio está muito perigoso. Vamos falar da receita do bolo? Vamos. Como é que é esse bolo? Vai, pica o aipim. Pica o aipim assim e bate ele no liquidificador. Desse jeito mesmo, sem água? Não, eu ponho o leite aqui dentro. Leite de coco ou leite de leite? Eu ponho leite de vaca. Leite de vaca. Aí depois eu ponho o coco. Uhum. Não precisa nem... rala só o coco e põe com bagaço e tudo. Ah, tá. E bate tudo no liquidificador. Uhum. O aipim, o leite de vaca e o coco. O leite de vaca, o coco e açúcar. Açúcar. E ovo. E ovo. E manteiga. E manteiga. Manteiga que o Chico comprou. Manteiga de verdade. Manteiga de verdade. Então, bate tudo isso? Bate tudo no liquidificador. Bota na forma? Unta a forma. Unta? Unta a forma. Não precisa pôr fermento. Tá, e a forma untada só com manteiga? Só com a manteiga. Não precisa pôr farinha de não, nada não, não né? Não. Forno? Forno. Quanto tempo? Quanto tiver pronto, tirar e comer. Oita! É a melhor hora. Gente, quantidades não existem, tempo não existe. Existe quantidade. Só existe a fome e a vontade de comer, né, Alexandre? Só a fome e a vontade de comer. Não tem medição. Não tem medição. Não. Quem chegar come. Quem chegar come. Não tem medição, ridicação. Não precisa pôr... O copo do liquidificador couber e a forma, né? Não precisa pôr fermento em bolo de mandioca, não se põe fermento. O povo sempre pergunta isso, né? Não pode, porque isso aqui já é um fermento. Uhum. Entendeu? Isso aqui já tem um fermento. O ovo já dá uma crescida, né? Fermento natural isso aqui. Beleza, então daqui a pouco quando vocês acabarem aí... Agora, isso aí é muito, né? Não vai dar. Não vai caber no copo de ficar. Não, eu vou bater no assim. Mais uma vez? Mais uma vez, aqui dá umas três. No meu copo de liquidificador dava duas vezes só. Porque ele é grandão. E aí no da neta acho que vai dar umas três vezes. Três vezes. Mas aí vai ter que botar em mais de uma forma? Você tem uma assadeira grande, neta? Que cabe tudo isso? Tem. Acho que tem, né? Tem. Beleza. Temperatura do forno, Alexandrina? Não, não tem. Não tem temperatura. Temperatura. Ligou o gás, tá? Ligou o gás, tá valendo. Tá valendo. No meu também ele ia assar, porque o meu tem coisa, daí ele ia assar. Só tem coisa? Tem. Daqui não tem coisa. Como é? Que coisa, gente. Acrigo, sei lá como é que chama aquele negócio. Acrigo? Grio. O grio. E eu daí, não... quando tem o grio, a temperatura é mais forte. É mais forte. É bom, viu? Hã? Esse forno aqui é bom. É bom? É forno pequeno, sempre é melhor que grande, né? Rapidinho, assa um bolo. É mais rápido, Então você tome cuidado, fica de olho, então tá viu? Bom. O fogão é velhinho, mas o forno é bom. E aqui nós estamos na Bahia, que a Bahia é mais quente. Pois então as é coisas vão tudo mais rápido. Daqui a pouco a gente vai fazer o bolo, tá bom? Sim, senhora. Você me chama quando for fazer? Eu chamo. Não se esqueça de mim. Não, eu não esqueço de você, Chico. Como que eu vou esquecer de você? Não sei. Vai que você gosta daqui, esquece de voltar pra São Paulo? Não, eu não posso esquecer de voltar. Como que eu vou fazer vídeo, Alexandrina? Então, mas eu não posso. Olha, derramou. Não pode pôr aqui dentro, não. Não pode pôr aqui dentro. Lava, vai lavar. Não, aqui. Fica instruindo. Instruindo. Agora a gente vai pros comerciais, viu, gente? Então, já que a gente volta. Beijo encarado de Alexandrina. Até daqui a pouco, gente. Até! Thank you.
eu fiz tá mais vendo como errado. Que ela é, honesta? É, tá vendo? Ela faz depois que ela me chama, né? Eu já troço. Agora como que eu vou fazer botar numa forma dessa toda... Então, eu já vou pôr, por isso que eu tirei. Não, então vamos explicar o que aconteceu. É. A Alexandrina sempre é mais rápida que Chico Abelha. É. Então ela já tinha colocado na forma. E agora eu... Agora ela tirou de agora volta. Agora eu tirei tudo de volta mas que eu vou não precisava, Alexandrina. A gente explicava isso. Não, mas eu tenho que fazer tudo certinho, tá vendo? Ok. Então nós fizemos aqui umas três ou quatro receitas. É, aqui tem umas três receitas. Tá. Entendeu? Agora que eu vou pôr aqui na forma, então, não estranhe, gente, porque essa quantidade é para três receitas, três não é para uma não. É, ó. É que vem muita gente para aqui, por isso que eu já fiz as três receitas junto. Beleza? Ok. Esse bolo não cresce, né? Não, ele não cresce. Senão isso aí ia sair da forma. Ele cresce um pouco, mas não sim. Tanto. Não tanto para cair não fora, tanto né? Para cair ele não cresce, porque ele não tem fermento, o fermento é só aqui da mandioca. É a força da mandioca. É a força da mandioca. E aipim. Isso. Ou macaxeira. Fazer uma confusão na cabeça do povo. É. Você já acendeu o forno? É que na Bahia, é que lá em São José dos Campos chama mandioca. Mas aqui em Salgadalho chama aipim. Na Bahia é aipim, viu gente? Aipim. Okay. Aipim. Agora eu vou limpar aqui. Macaxeira. Pra não sujar o fogão, vocês limpam aqui, tá bom, gente? Beleza? Tá bom. Então eu perguntei, já acendeu o forno? Já tá quentinho. Temperatura. Temperatura. 180 graus. 180? É. É o máximo não, né? Não. Aí quando fica assim, você sacode assim um pouquinho. Ó, mais ou menos a consistência. Beleza? Pra vocês verem. Vai, é, olha aí. Beleza? Eu acho que é melhor alguém abrir o forno pra você, né, Alexandrina? É. Vamos lá. Ok. Aí vai pra... Rapidinho, rapaz. Rapidinho? Vocês calcu... Meia hora. Meia hora só? Marque o horário. Então tá, vamos marcar o horário. Experimente pra você ver. Ele já fica parecendo, Chico, que ele já tá cozinhado a mandioca. Ô, louco. É, veja o gosto. Eu não. Experimenta, chato. Não, não. Olha, gente, você já viu tratar o patrão assim? Chamado chato? Sem comentário, gente. Isso é coisa da lei. Eu só vou comentar depois que eu desligar a câmera. Só, Chico, você corta pra nós isso aí, né? Eu corto. Eu corto seu salário, sim. Ah. Faz igual, corta pra mim. Mas... Corta, gente. Ok, pausa para os comerciais. Daqui uma meia hora daqui a gente vai ver se tá bom. Daqui uma meia hora a gente bom. Voltamos, tá bom? Corta o meu salário, vai. Corta, que eu só tiro a raiz. Oi, bom dia, bom dia. Bom dia, Chico. Alexandrina. Oi. Passaram-se 40 minutos e você nem foi me chamar. Não, não tá bom ainda. Não? Você segue e falou que era com 40 minutos. Eu não, falei. Falaram meia. A minha aí receita é quanto tá pronto. Eu? A minha receita eu falo assim, quanto tá pronto, né? Mas o gás não acabou? Não, até agora não acabou ainda não. Ô, Chico. Oi. Já passou quantos minutos? 40. Ah, eu não falei que era os 40 minutos que lá vai com massa? Tá quente ainda, gente. Quebra, Chico? Não. Não tá bom. Ó, ele deu uma saidinha pra, forma da, pra fora da forma lá, viu? É, essa não, ele dá uma saidinha só, Chico. É. Não tem luz nesse forno? Mas ele murcha. Não, mas ele murcha. Ah, é? Depois ele murcha. Bom. Então. Então é mais que 40 minutos. É, na minha receita é quando tá... A sua receita é mais certa, né? É mais certa. A Fefé que deu 40 minutos. Sim, tudo bem. Deu, mas você deu quanto? Ela não deu. Ela eu não quando deu. Ficar ela não quando deu. Dela é quando fica pronto. Ela nunca erra. Ela nunca erra. Demora, né, Alexandre? Demora. Eu falo assim. Mas sabe o que aconteceu? Eu ela falou que vai ser 40 minutos e ela vai fumar. Mas sabe por quê? Porque tá muito grosso. Tem muita massa. Sei. Por isso que tá demorando mais. Não, mas é que é esse tanto todo aí mesmo. É. Tá bom? Se for menos massa, acho que vai mais rápido. Vai mais rápido, mas ele fica fininho também. Tá bom. E a Alexandre não gosta de nada fino. Tá pretinho. Agora ficou bonito, okay, Alexandre. Okay. Maravilha. Cadê uma panela preta? Onde é que nós vamos botar isso?
Então vamos ver aonde que a gente vai pôr isso aqui. Essa casa não tem espaço, ó. Fazendo canjiquinha, fazendo carne de porco, fazendo comida, feijão, arroz. Aqui. Esse é o bolo batido no liquidificador de mandioca, gente. Da Ana Maria, quer dizer, Alexandrina Braga, quer dizer, Alexandrina Bispo dos Santos. É, passa em casa, vocês vão adorar. Mas eu não comentei ainda, não posso falar. Não, mas ele é gostoso. Ele é bonito, viu? Ele é muito bonito e ele é gostoso. Você vai aguentar comer depois do almoço, Alexandrina? Agora não, só de noite. Mas então alguém tem que experimentar, ou a gente vai experimentar ele frio. É, porque frio ele tá melhor. Muito quente. Nossa, Chico, ele tá muito quente, não dá pra experimentar agora não. Uh-huh. Olha como ele fica molinho, você viu? Você ainda se botou um enfeite na testa ou não? Não. Ai, quieto. É que aqui tem esses enfeites. Aqui tem esses enfeites aqui natural, tem esses enfeites, né? Natural. É, faz parte. Faz parte da vida, né? Eu tirei já, tá bom? Legal. Bom, então vamos esperar esfriar, daqui a pouco a gente experimenta, tá? É. Tá lindão, hein? Lindo, lindo. A cor, pelo menos, é maravilhosa. Não, mas ele é gostoso. Parece uma obra de arte. Ele é muito gostoso, esse bolo. Ok. Alguém quer comer quente? Não. Não. Não, ninguém. Não vai nem dar pra tirar, senão vai pesar. Ah, você vai se informar? É, de noite, né? Mais tarde, a gente se informa. Eu pensei que ia cortar direto. Não, agora não, que ele tá quente. Não é bom tirar ele quente, não. Ok, então esperamos. Beleza? Aqui, ó, gente, a casa da comida hoje, porque vai ter festa de São Pedro. Não, mas aqui sempre tem muita. Graças a Deus. Tá bom? Tá bom, gente? Tchau. Mua. Alexandrina. Oi. Aqui tá bom? Escuta, aconteceu uma festa no meio da nossa receita. Foi. Apareceu um monte de gente em casa. Então, é. E aí a gente conseguiu salvar uns três pedacinhos de bolo. Pra gente experimentar, né? Pois é. Então, agora eu vou experimentar um. Você experimenta um que eu vou experimentar meio. Mas olha, eu vou comer também. Olha, gente, tô comendo bolo que eu fiz aqui em salgadalha de mandioca batida no liquidificador. E a receita? E a receita não precisa falar não, que a gente já falou já. Só comer, Alexandrina. E aí, nota? Nota 1? Não, calma. Ah. Eu ainda tô comendo. Ah, então tá. A nota tá 10. Faço em casa que vocês vão adorar. Aqui, gente, o bolo. Tá vendo? Legal, agora eu quero comer também. Agora você experimenta? Claro. Agora você experimenta que eu como. Depois eu como outro. Você filma, você vai. É. Filma aí. Ah. Filma aí, Alexandrina. Vamos lá. Tá aparecendo? Tá. Beleza? Beleza. Bom, pessoal, esse bolo aqui a gente não sabe se é o forno que era fraco ou se ele ficou muito líquido. Não. Mas ele ficou uma hora e meia. Agora vocês vão ter que testar na sua casa, né? Porque às vezes a mandioca ela é mais líquida, é mais uma mandioca mais macia, outra mais dura, tem menos ou mais água. É. E aí vocês vão ter que testar, né? É. Mas eu já fiz bolo de mandioca com 50 minutos, mas nunca com uma hora e meia. Agora esse aqui era uma laipa de um bolo, numa forma. Uh-huh. Eu acho que foi isso que atrasou. Eu acho que uma receita só vocês conseguem fazer em 50 minutos, uma hora, tá? É. Olha. É bom pra caramba, Alexandrina. Macio, ele é macio. Uhum. Né? Ó, perfeito, Alexandrina. Pode fazer essa receita na sua casa, que vocês vão curtir. Pouco açúcar. Essa, olha, a quantidade que a gente deu de açúcar, uhum. A Alexandrina deve ter achado ruim, ela não falou nada. Não. Mas pra mas mim tá uma delícia. Mas você não achou que podia botar mais açúcar? Não, fala. Eu acho que a quantidade de açúcar aí tá então bom. Então você tá aprendendo, ela tá aprendendo. Ah, tá bom, gente, não como muito açúcar, não. Gente, nota 10. Faça na sua casa, vocês vão adorar. Olha. Agora, os ingredientes desse bolo é tudo da Bahia. Não tudo. Sei se vai sair igual. Mas vai, lá tem coco ralado. Tá, mas não lá é? Tem coco,
A mandioca. A mandioca da Bahia. Tudo é da Bahia que a gente usou. Tudo é da Bahia. Eles vêm aqui na Bahia e compram. Então e vem faz. Na Bahia, gente. É bem um de cada vez pra não encher muito. Legal. Obrigado. Beleza. Pode comer é tudo aí. Pode comer tudo agora? Pode. Vou filmar a festa. Vamos filmar a festa. Filmar a festa.